Atenção, categoria faixa preta, super luta. Leandro Tadeu, equipe Pedroso Team. Anderson Silva, equipe Pedroso Team. Jonathan Bispo, equipe RNB. Arthur Martins, equipe Sato Team. Luiz Monstro, equipe Leão Dourado. E Gustavo Rosó, equipe Gris Barra Nova Suíça. Área de pesagem. Yeah.
Atenção, atleta campeão, faixa preta, luta casada, Leandro Nadur, equipe de Cruzeiro, Luiz Rossi, equipe de Leão Dourado, Gustavo Cosmo, equipe de Luiz Carnaval, Suíça, Arthur Martins, equipe Sabatinho, Jonathan Pisco, equipe EMB, Anderson Silva, equipe de Cruzeiro, Vamos lá.